E aí pessoal, beleza? Aqui é o Júnior. Eu vim aqui fazer esse vídeo rapidinho pra vocês, pra mostrar um recebido aqui. Eu tava muito ansioso pra chegasse logo, ó. Pela cara aqui, dá pra ver o que que é, né? Ó. É um violão. É um violão folk da Steinberg. Esqueci o modelo. É o Black Series SD200C. Então eu vou abrir aqui rapidinho pra mostrar pra vocês o violão, tá bom? Aguenta aí. E aí pessoal, tô aqui ó, com o violão aqui na mão. Steinberg SD200C. Ele já veio regulado pelo luthier, veio tudo bonitinho, já pronto pra uso. Que beleza. Ele veio também com uma chavezinha pra poder regular o braço, né, se ele empenar. Tem aqui a parte de regulagem aqui embaixo. E veio também com um escudo. Que ainda estou em dúvida se eu coloco ou não, né? Assim, ó. Ainda vou pensar se eu vou colocar ou não, mas eu acho que vou colocar sim. Escudinho aqui para proteger, né? E olha que beleza o violão, gente. Bonitão. Ele veio já do luthier, então não sei se vocês conseguem ver aí. As cordas estão bem baixinhas, ó. Estão bem baixinhas, bem bonitinhas. Os trastes já estão polidos, limpos. O violão está hidratado. Aqui a parte dele aqui de cima tem uns botões aqui de volume, de regulagem do som, tem afinador. Aqui a parte dele aqui do cabo, coloca aqui junto com a correia, né? Que beleza, bonitinho. Violão show de bola, gente, perfeito. O som dele, ótimo. Que violão bonito, hein? Show de bola!